Mbappé vai assumir a responsabilidade do primeiro chute. Já colocou a bola na marca para a cobrança. Mbappé é o primeiro da fila. 1-0. Faltam 4. Podiam ter 3 goleiros que não catar essa bola, não. Está empatada a decisão. 1-1. 1-1, pelo menos já acertaram os pênaltis. Já tá bom. Bola para um lado, goleiro para o outro. Assim fica fácil. Bola para um lado, goleiro para o outro, nem na tela aparece. Ele foi para lá, mas a bola entrou aqui. Nunca havia falado isso antes e ninguém, nenhuma narração. Goleiro para um lado, bola para o outro, Milton. É isso aí, o goleiro pulou para um lado, ele mandou para o outro. Bateu muito bem, né? O goleiro não saiu na foto. Anote essa frase que é nova. Agora está tudo igual, 3-3. Rabiot, chamado, está na hora dele cobrar. Foi do lado esquerdo. Coitado do goleiro, bateu muito bem. Ele caminha até a área para bater o quarto pênalti. Ela entrou do lado direito. Será que ele viu o goleiro indo para o outro lado para deslocá-lo desse jeito? Não sei, mas de fato foi o que aconteceu. Pogba é o último dos 5 cobradores. Bateu com precisão e confiança. O Marrocos vai para a bola e se perder, acabou. Se perder agora, sairão derrotados. A galera gostou do gol. É, agora vamos para as batidas alternadas, hein? A tensão aumenta. Pegou! Que defesaça! Que aula de defesa. Não dá para reclamar de quem bateu o pênalti. Não foi ele que perdeu, foi o goleiro que fez uma baita defesa. Perdeu! O goleiro também tem antevisão de craque. Ele imaginou o que o batedor ia fazer e foi muito bem na bola. Agora é ele que vai cobrar. Bateu com confiança sem a menor chance para o goleiro. Agora a responsabilidade é toda dele. Se perder, acabou. A cobrança decide a partida. E hoje eles não podem reclamar de ninguém, porque o time...